Nossa, tô pagando mico do ano, eu não consigo ir embora da sala de cinema. Eu não consigo ir embora. Gente, nossa, olha isso. Não tem mais ninguém no cinema. Só sobrou eu chorando. Minha vida pra fora disso aqui. Meu Deus. Sério, venham assistir O Vendedor de Sonhos. Estejam preparados pra receberem. Nossa, quase que piquei da escada aqui e fui embora. Onde é que sai disso? Estejam preparados pra receberem, tipo, um soco na cara de vocês, assim. É, no bom sentido. Tipo, no momento que a gente tá agora, esse filme, ele é muito útil mesmo. Sério, assistam. A gente precisa da mensagem que ele traz. Ai. Oi, tudo bom? Vem fazer um xixi. É, informação... Nossa, minha cara de inchada de choro, meu Jesus. E saindo aqui do banheiro, olha quem tá aqui, seu amiguinho. Amiguinho, vem ver o filme do amiguinho. Oh. Gente, eu tô sendo a última pessoa a ir embora, tipo, do cinema mesmo. Do cinema. Tipo, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Me senti levemente julgada. Passei pelo meu porteiro e falei, boa noite, dele, quase bom dia, né? Sendo que eu estava... Fui do cinema pro estúdio gravar uma última parte pra paródia que sai amanhã no canal do Castanhari. Aí me andei numa padaria. Por lá fiquei com os meus amiguinhos. E cheguei agora.